Olá, sejam todos bem-vindos a mais uma videoaula para o ensino médio do professor Silvânio Barcelos. Hoje trabalharemos a Primeira República, que vai do ano de 1889 a 1930. Esta aula é dedicada aos alunos da Escola da Polícia Militar Tiradentes, da qual eu tenho muito orgulho de participar. Em 15 de novembro de 1889, o regime mais duradouro da história brasileira, o regime monárquico, caía quase como do nada. Será que isso foi tão simples assim? Venham comigo para desvendar essa história. Para compreender a Primeira República, precisamos antes entender o contexto histórico que antecedeu a proclamação da República. O governo de Dom Pedro II foi o mais duradouro em nossa história. No aspecto econômico, havia um grande esforço para a integração do Brasil ao capitalismo mundial. Bom, isso levou a uma dependência do Brasil com relação à Inglaterra. A Inglaterra, por sua vez, investia emprestando dinheiro ao Brasil para financiamentos de obras de infraestrutura. Ainda no plano econômico, havia um predomínio de poder da poderosa oligarquia rural de São Paulo, em sua maioria produtoras de café. Como causas do fim da monarquia, é consenso entre os historiadores que isso se deveu à questão militar, à questão do escravismo e também ao conflito entre igreja e Estado. A seguir veremos isso em maiores detalhes. Com relação à questão militar, é notório que os militares saíram fortalecidos devido à sua participação na Guerra do Paraguai, que durou de 1865 a 1870. Desde que eles voltaram, e devido a uma série de divergências com a monarquia, eles começaram a aderir lenta e gradualmente ao movimento republicano no Brasil. Qual foi o motivo principal para essa mudança de orientação política por parte dos militares? Veremos isso agora. O Visconde de Paranaguá assina um decreto em 1883, obrigando a contribuição dos militares ao Montepio, que era um sistema de previdência dos militares. Até então, eles não eram obrigados a pagar por sua previdência, tá? Isso fez com que o tenente-coronel Antônio Sena de Madureira, amigo, por sinal, muito amigo de Dom Pedro II, passasse a criticá-lo. Bom, é óbvio que ele sofreu uma severa punição. Isso fez com que o movimento de descontentamento dos militares com relação a Dom Pedro II se acirrasse e levando, inclusive, a uma grande adesão de diversos setores dos militares no Brasil ao movimento republicano. Sem sombra de dúvida, uma das questões que mais contribuíram para o fim do sistema, para o fim do regime monárquico no Brasil, foi a questão do escravismo. Aqui no Brasil, houve uma opção pela abolição lenta e gradual devido à pressão dos abolicionistas, né? Com a assinatura da Lei Áurea pela Princesa Isabel, fez com que houvesse um grande descontentamento entre representantes da elite agrária no Brasil, que se sentia traída por Dom Pedro II. Inclusive, eles consideravam que esta lei era uma transgressão ao direito de propriedade, tendo em vista que o africano escravizado era uma mercadoria, era uma propriedade, portanto. Esse descontentamento da elite agrária brasileira fez com que ela passasse a aderir ao movimento republicano no Brasil com o apoio dos militares. Uma outra questão também que foi determinante para o fim da monarquia foi a questão religiosa, que se tratava de um conflito entre o Estado e a Igreja, conflito este que contestava claramente o regime do padroado aqui no Brasil. Como sabemos, o regime do padroado é um sistema onde há uma profunda interação
entre a igreja e o Estado. Essa é uma característica da política portuguesa e também espanhola. Um dos grandes apoiadores da igreja, sem dúvida alguma, eram os membros da maçonaria. Em 1864, o Papa Pio IX determinou a excomungação de todos os católicos que tivessem envolvimento com a maçonaria. O próprio Dom Pedro II, apesar de não ser maçom, ele tinha uma aproximação muito grande com os membros desta organização. Tá, o imperador, por sua vez, ele não reconheceu o ato do Papa Pio IX. Isso fez com que houvesse um movimento de descontentamento dentro da igreja. Tanto que em 1872, os bispos Dom Vital Maria de Olinda e Dom Macedo Costa de Belém decidiram não cumprir a ordem do imperador, suspendendo inclusive irmandades religiosas que tivessem aproximação com a maçonaria. Esses bispos, obviamente, acabaram sendo punidos severamente pelo imperador. Esse episódio foi visto pela Igreja Católica como um ato muito autoritário, e a partir de então iniciou-se um movimento de afastamento gradual entre a Igreja e o Estado, colocando em suspeição o próprio regime do padroado. Assim, a proclamação da República em 15 de novembro de 1889 foi fruto de um golpe de Estado com apoio do Exército e de republicanos paulistas, a maioria deles membros da oligarquia cafeeira de São Paulo. Este golpe decididamente não contou com a participação popular. Tanto que Aristides Lobo, um republicano que seria ministro do governo provisório, ele afirmava em um periódico que o povo assistiu bestializado à proclamação da República. Inicia-se então o período da República Velha, que vai desde a sua proclamação em 1889, até 1930, quando entra em cena Getúlio Vargas. Tá? Na fase inicial da República Velha, tivemos o governo do Marechal Deodoro da Fonseca e do Marechal Floriano Peixoto. O governo de Deodoro da Fonseca foi autoritário e centralizador, o que provocou o descontentamento das oligarquias cafeicultoras de São Paulo, que entendia que Deodoro da Fonseca não estava atendendo as suas demandas, as suas reivindicações, o que levou à sua renúncia em novembro de 1871, quando assume o Marechal Floriano Peixoto, com políticas de conciliação e estabilização do regime. Engana-se quem pensa que foi um período de paz. Na verdade, foi exatamente o contrário. A transição da monarquia para a república foi marcada pela violência. Isso pode ser exemplificado na revolta da Armada, que foi empreendida pela Marinha no Rio de Janeiro, e também pela Revolução Federalista no Rio Grande do Sul, que defendiam a volta da monarquia. Sem dúvida alguma, Marechal Floriano Peixoto foi responsável pela estabilização do regime republicano no Brasil. A eleição de Prudente de Moraes em 1894 marca o início do governo civil no Brasil e inaugura a política café com leite, que constitui em sua essência em um pacto de interesses entre as poderosas oligarquias de São Paulo e Minas Gerais, alternando-se os presidentes entre representantes de Minas e de São Paulo. Isso fez com que fosse engendrada o que é conhecido na historiografia como a política dos governadores. A política dos governadores consistia no apoio que era emprestado aos grupos dominantes regionais. Esses grupos dominantes regionais, por sua vez, garantiam a eleição de deputados federais que eram favoráveis ao governo federal. Essa aliança entre os governadores e os grandes proprietários rurais, os coronéis, garantia a política dos governadores.
Internamente, regionalmente, os coronéis impunham uma verdadeira dominação ideológica que oscilava entre opressão e protecionismo sobre os camponeses. E também no plano político, era utilizado com muita frequência do voto de cabresto, que, como sabemos, o voto era aberto, não havia o voto secreto, então esses votos eram altamente controlados. Além disso, os coronéis controlavam a polícia e o sistema judicial, garantindo desta forma a manutenção deste mecanismo e a própria política dos governadores. Bom, foi neste período da história que começou um grande afluxo de imigrantes da Europa para o Brasil, e isso se deveu, em grande parte, à substituição da mão de obra escrava aqui no Brasil. Bom, a opção pelos imigrantes no Brasil, eu trato disso em uma outra videoaula, se deveu em grande parte a uma política de Estado relacionada ao branqueamento da raça. Não estamos aqui desmerecendo o valor que os imigrantes do Brasil, que os imigrantes têm para o Brasil. Não se trata disso. Inclusive, essa política era interna. Os imigrantes nada têm a ver com essa política interna do branqueamento da raça. Então, esta era uma opção das elites aqui no Brasil e do governo. Nos cafezais, os imigrantes trabalhavam dentro de um regime que é conhecido como colonato, um tipo de contrato entre fazendeiros e imigrantes. De acordo com o colonato, a família inteira deveria trabalhar nos cafezais. Como salário, eles recebiam uma pequena remuneração e parte do café colhido. Havia, na maioria destas fazendas, uma séria restrição às liberdades de ir e vir. Os imigrantes só podiam se afastar da propriedade com autorização de seu proprietário. Nos meios urbanos, os imigrantes eram submetidos a exaustivas cargas horárias de 10 a 14 horas por dia. As mulheres e crianças recebiam salários inferiores aos dos homens. Muitos desses imigrantes passaram a aderir ao socialismo e também ao anarquismo no Brasil. Inclusive, o que levou à formação das ligas operárias, consideradas por muitos como gênese do movimento operário no Brasil. Bom, chegamos ao fim de mais esta videoaula. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu os aguardo numa próxima oportunidade. Até breve!